água que dá pra lá. Vai, você viu. Tá escrito lá, vai de fila. Agora o quarto agora. Agora, já tá louco com a rua, cara. Se cair, depois eu vou entrar. O topo aqui, pra a rua, né? Cara, tá bom, então, se quer dizer, agora, o que tá aqui agora, se tá louco, né, mano? Tem que adiantar aí, ó. Okay.